Na sua casa não mora apenas a sua família. Os germes também estão lá. Ops, foi mal. E se transmitem facilmente. De um pano para um brinquedo. Quebra essa corrente com o novo Lysol Spray, que mata 99,9% dos germes presentes nas superfícies de sua casa, prevenindo a transmissão de infecções. Lysol Spray Desinfetante. A nossa família protege a sua.